I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day, no matter what anyone does or say. I smile at fools. No, I don't care, 'cause I am on my way up, and I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. What it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. I'm strolling down the street with all of my favorite songs on repeat. I'm dancing through. Everything's about to come my way, and I don't care if you spill coffee on me or if the sky is gray or blue. No, I don't care, 'cause I am on my way up, and I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. Oi, minha gente, acabei de dar um bom dia lá no Instagram falando sobre a chuva aqui em Rio Preto, que graças a Deus resolveu cair hoje. Tá desde madrugada com um tempinho de chuva, pingou, aí tipo umas 8 horas não tava chovendo e eu achei que não ia cair mais água. Só que, gente, agora são umas 10 horas e tá caindo água com gosto, finalmente, depois de um tempo assim extremamente seco, muito quente. Então hoje tá um clima assim muito ameno, muito gostoso. Nossa, tô muito feliz. E deixa eu mostrar pra vocês que pé que estão as coisas por aqui. Vou aqui direto na cozinha. Ontem, ó, o rapaz veio, começou a preparar a parede pra colocar o revestimento. A gente encapou os armários, ó, com essa lona. Eu comprei bastante lona e fita crepe. A gente foi passando, encapou tudo, a parte de baixo, a parte de cima. Até a torneira ali, ó, entrou na dança. E aí aqui no chão colocamos uma lona também, não em tudo, mas mais lá na beirada, onde caiu o entulho ontem, que ele foi batendo... Ah, não sei o nome daquele equipamento, mas vocês viram aí, caiu assim boa parte do concreto, depois ele veio e preparou a parede. E hoje vai começar de fato a colocar o revestimento, que vai só nessa parte aqui, daqui pra cima. Aí o Billy subiu todas as coisas que a gente comprou, eu fui comprando... Ó, gente, é esse revestimento que eu vou colocar. Eu comprei eles no Atacadão dos Pisos, aqui na minha cidade, e aí mais coisas no material de construção. Uma coisa que não tinha em um, eu tive que buscar em outro, então foi uma correria, assim, na segunda-feira pra deixar tudo compradinho. Aqui tem mais coisa, ó. E a gente tirou, aqui tá a máquina de lavar, mesas, cadeiras... Aqui o meu fogão, então a gente cobriu. Só a geladeira que não tem como cobrir, porque a gente bebe água. Enfim, a gente nem tá comendo nada aqui em casa. A gente comprou uma marmita ontem à noite, ó. Tá aqui porque eu esqueci de pôr no saquinho pro Billy descer lá pra lixeira. Mas depois, na hora que eu sair, eu levo lá pro lixo. E aí tá tudo coberto aqui, ó. Tanto de pó que já fez. Só nesse quebra-quebra. Imagina a hora que cortar piso. Então, assim, estamos apenas existindo aqui nessa casa. Eu tenho que ficar aqui pra esperar o rapaz chegar... Enfim, acompanhar como vão ser as coisas. Aqui depois vou passar pano, não vai ter jeito. Eu não tinha mais lona pra cobrir essa parte aqui também. Mas lá pros quartos, ó, tá tudo limpinho, tudo fechado. Eu coloquei esses panos assim por debaixo da porta pra não entrar pó. Mas de qualquer maneira anda pra lá, acaba que entra sujeira e depois vem um faxinão. Mas assim estamos até então, gente. Tô esperando ele chegar agora pra começar. E vai ser a parte que vai fazer mais sujeira ainda, porque tem que cortar, né? Os encaixes, assim, do revestimento. É esse aqui que eu mostrei pra vocês. Ele imita o tijolinho. Não é um por um, é uma peça, né? Que tem essa textura, eu diria, de tijolinho branco. É, eu e o Billy, a gente andou bastante, olhou vários tipos e modelos. E eu queria alguma coisa nesse estilo, mostrava pra ele. E a gente tava muito, muito na dúvida pelo fato do armário ser branco, mais a pia clarinha e mais o tijolinho branco. Ia ficar, tipo, tudo muito branco. Aí fomos na casa da minha amiga, que recém construiu, e gente, quando a gente viu instalado na parede da cozinha dela, a gente não teve dúvidas. É esse, pronto. É, a gente comprou, pagou R$16,90 o metro, lá no Atacadão dos Pisos, como eu disse pra vocês. Eu nem pesquisei em outros lugares, eu perguntei pra minha amiga
onde ela pegou, porque como ela recém-construiu, ela fez bastante pesquisa. Então eu já liguei lá, eu perguntei se eles tinham, ele falou que tinha bastante. Aí só fui lá, busquei as caixas, o restante das coisas, como eu disse pra vocês. E, gente, sujeira, né? Sujeira que não tem fim, mas não vou reclamar. Tá tudo indo nos conformes, graças a Deus. A gente achou um rapaz que parece que trabalha muito certinho. Então tô esperando ele chegar pra começar a mexer. Hoje ele veio um pouco mais tarde, ele avisou que vinha um pouco mais tarde. Mas ele falou que aqui é coisa rápida, que até sexta-feira eu já posso começar a limpar tudo de fato. E aí vai faltar só o vidro, que vai entrar ali depois para dividir a máquina e o fogão. E, gente, estamos nesse pé. E aí eu vou mostrar pra vocês. Não tem muito o que mostrar, eu só tô lá no computador fazendo uma coisa ou outra. É, TV não tem nem condição de ficar aqui, porque a hora que ele tá mexendo faz muito pó, então eu fico lá pro quarto. E é isso, reforma. Bom, então basicamente desde segunda-feira eu tô sem vida, sem cozinha, porque a gente encapou tudo na segunda noite. Terça-feira ele começou o trabalho, começou a preparar ali a parede. E hoje, quarta-feira, fim da tarde, eu mostrei pra vocês como é que tava tudo antes dele começar a instalar o revestimento. E depois de um poeirão, gente, porque veja bem a poeirinha que faz. Temos o revestimento, coisa mais linda instalada. Ai, eu não tô acreditando, gente, sério. Eu não consigo parar de olhar. Apenas. Ó a visão daqui. Ai, eu não coloquei em tudo. A gente colocou só nessa parte mesmo, onde vai ficar dos móveis pra cima. Ai, eu tirei o meu esmalte, minha unha tá toda manchada, porque eu não tirei todo o alongamento, sabe? Que eu cortei por causa do violão. Nada a ver um assunto com o outro, mas é que vocês vão ver minha unha assim. É porque esse esmalte que eu tava, ele grudou no revestimento. No alongamento, então aonde é minha unha, ó, ele não grudou. Depois eu preciso passar o polidor para tirar. Mas enfim, voltando ao assunto, a gente não colocou na parede toda, só nessa parte mesmo, daqui onde vai aparecer para cima. O restante é tudo armário aqui nessas paredes e nessas. A gente também não colocou nada, é só mais aqui onde vai molhar, vai fazer respingo de fritura. Ali vai o lugar, como eu falei para vocês, aqui vai ficar nosso micro-ondas. E a, gente, o acabamento do moço, olha isso. Aqui no cantinho, ai, não vai dar pra ver, mas aqui no cantinho eu vi antes dele rejuntar. Esse fio é lá do sugar. Eu mostrei pra vocês no dia que o rapaz instalou o armário, que ele já puxou o fio lá por trás do armário e deixou aqui, ó, pra gente instalar e usar no sugar, porque pra não ficar fio pendurado ali perto de onde ele vai ficar. E esse rapaz que instalou o revestimento pra gente fez o recorte ali no canto, gente, sabe, um buraquinho. Pra passar o fio certinho, deixa eu vir de cá pra mostrar pra vocês. A visão. Ai, com essa lona não vai dar pra ter uma noção de como ele é lindo. Olha isso. Ai, isso que tá bem sujo ainda, o pozinho do revestimento, veja bem. Veja bem. Ou seja, ainda bem que a gente cobriu tudo. A pia, ó, aqui, essa parte, ele falou que, tá vendo? Só passar a mão assim. E a água aqui já sai essas coisinhas. Ele tirou essa parte da lona para poder fazer o acabamento aqui, ó. E juntar. Ai, gente, eu não vejo a hora de tirar essa lona, da gente lavar tudo isso aqui. Já já o Billy tá chegando do trabalho e a gente não pode fazer muito barulho, porque aí já vai ter dado o horário, sabe, meio que de obra aqui do prédio. Mas eu vou ver se a gente dá um jeito de recolher esse entulho, deixar num canto. Ó, o tanto de peças que sobraram, tá vendo? E não dava para comprar uma caixa só, porque eu acho que vinha 12 peças em cada caixa e a gente usou mais que isso, mas também não usou tudo. Então, vou esperar o Billy chegar pra gente juntar isso aqui e amanhã a gente tira o plástico e começa a lavar, porque não pode mexer ainda que tá meio molhado. Então, ele pediu pra esperar até amanhã, mas pelo menos esse entulho aqui a gente já tenta juntar hoje. Ai, gente, pra eu voltar a viver. Olha o estado. Veja bem isso. Né? Um leve pozinho, mas não teve jeito. Como a maioria das coisas a gente colocou lona, então é mais tirar e limpar o pó que ficou, faxinar tudo, porque as coisas em si estão limpinhas. Lá dentro do armário eu guardei tudo
tudo limpo como eu mostrei pra vocês. E, gente, eu não tô acreditando. Sério. Não vejo a hora de ver pronto, de colocar esse vidro, que é a única coisa que vai faltar. Eu não tô acreditando. Gente, sério, eu tô muito feliz, muito feliz. Tá desse jeito, eu já tô radiante. Imagina a hora que minha geladeira estiver aqui, meu fogão aqui, minha máquina lá. Intimei minha irmã pra fazer janta pra gente hoje, gente, sério. Esse frango com couve-flor dela, não tem igual. Muito bom, minha irmã cozinha muito. A gente chegou lá da minha irmã, o Billy já começou a mexer ali nos entulhos, ó. Tiramos os plásticos aqui de cima. Pelo menos essas coisas, como eu disse pra vocês, ficaram protegidas, limpas. É uma coisa a menos pra limpar. Quinta-feira de manhã e ontem à noite, Billy e eu conseguimos tirar boa parte, quer dizer, praticamente todo o entulho. E a gente deixou no carro porque o ponto de apoio essa hora já tava fechado, que é onde a gente tem que levar os entulhos, essas coisas. E aqui eu tava agora tampando as tomadas, ó. Coloquei um pedacinho de sacolinha mesmo pra não correr o risco de tomar um choque. De qualquer maneira, eu desliguei. Aqui é o quadro de energia, eu desliguei tudo. E cobri ele também, porque eu vou ter que jogar água nas paredes, gente. Terra vermelha mesmo. Aí eu vou colocar a mangueira que eu trouxe da casa da minha irmã ontem. E aí eu vou jogar água assim, ó. Pra tirar essa terra sem ficar levantando mais poeirão. Que o Billy tentou passar a vassoura ontem, tá vendo? Eu já tinha até ligado a mangueira aqui, mas não mostrei pra vocês. Essa aqui, ó, bem pequenininha que eu peguei lá na minha irmã ontem. Porque, gente, não ia vencer eu ficar enchendo o balde com água e jogando. A mangueira é muito mais prática, então, como eu não tenho uma, porque eu praticamente nunca uso, o balde geralmente é suficiente, eu pedi pra minha irmã essa pequenininha que ela tem, ó. Encaixei ele na torneira, já tinha até começado a jogar pra ver se ia sair, enfim, pelo jeito vai sair tudo certinho. Como eu disse, a gente recolheu tudo que deu de entulho, mas o pó que tá aqui mesmo, espero que não entupa o meu ralo, porque é esse ralinho aqui, ó, pequenininho pra dar conta dessa cozinha toda, então... Bora, já eu volto. Tirei aquele terrão, ó. Meu medo é vazar água lá pra fora, que não pode, porque cai, né? Aí mancha toda a parede, assim, a pintura do prédio. Então eu fui bem rente, assim, aqui com a mangueira. E ó como ficou suja a parede. Agora eu vou esfregar, vou lavar ela e a gente vai pintar também. Mas mais pra frente... Vai vir um rapaz que vai pintar a casa toda, então teremos mais sujeira, mas é daqui um bom tempo ainda. Então eu vou limpar bem a parede com a buchinha, porque tá vendo que ficou bem manchada essas quinas aqui também. E aqui, ó, onde beira o armário, eu fui jogar... Aqui é o gás encanado, a gente tirou, tampou, tá desligado. Isso aqui o Billy vai terminar de tirar hoje esse papel, que desde que eu mudei aqui eu nunca arranquei, me incomoda demais, é só um aviso sobre o gás, que eu tenho esse mesmo aviso guardado junto com o manual do proprietário daqui do apartamento quando eu comprei. Então, assim, é muito chato de tirar, eu tentei várias vezes, larguei mão. Aí aqui, ó, eu só fui com a água até aqui, não deixei encostar lá no armário, que aí eu venho com a buchinha e o pano já secando, pra não correr o risco de molhar ele. E por dentro, gente, ó, não entrou poeirinha nenhuma, porque tava tudo bem tampado. Ó, não tem poeira. É mais as portas mesmo, que eu vou repassar um pano, os puxadores. Mas aqui dentro, tá tudo limpinho. Então agora eu preciso terminar de lavar essa pia, ó. Que eu não joguei água pra não escorrer no armário. Então eu vou limpar ela com bastante cuidado. Tirar esse pozinho aqui. Aí eu tenho que esfregar o revestimento, ó. Como eu mostrei pra vocês ontem, ainda tá cheio de pó do rejunte, da sujeira. Essa parte aqui eu esqueci de jogar água. Tem que limpar esse balcãozinho. E vou esfregar essa parede, como eu disse pra vocês também, pra ela ficar bem limpa. E aí esfregar o tanque, terminar de lavar o chão e pelo menos aqui já fica tudo limpo pra gente trazer as coisas de volta. Você vai mexer de filmar? Se você for esse... Ela detesta aparecer. Não, pai, desse jeito não. Não, eu tive que mostrar que você... Ó, eu não chamei. Ela apareceu por conta própria, gente, em 5 minutos. Olha só. Mãe é mãe, né? Olha, quem sabe, sabe. Até as paredes... Olha...
Sem palavras, quem tem mãe tem tudo. Não sei o que acontece comigo, ou pelo menos aconteceu agora nessa fase da reforma, que a hora que acaba que eu preciso, pá, encarar a bagunça, eu travo. Eu fico igual uma barata tonta, sabe, andando pra cá e pra lá e não saio do lugar. Ainda bem que minha mãe apareceu, gente, é um pé de boi pra trabalhar. Em 5 minutos ela já veio, já colocou geral nas coisas, já foi ajeitando tudo. Quando foi em torno de 1 hora da tarde, ela teve que ir embora pra poder almoçar com meu pai. Aí eu desci pra comer um salgado e buscar um sabão em pó, que eu já queria ir adiantando um pouco de roupa que tava pra lavar. E meu sabão acabou, na verdade preciso fazer mercado, né? Não tem praticamente nada aqui em casa. E é esse o pé que estamos, ó. Tudo que deu pra colocar no lugar eu já coloquei. O Billy só vai precisar arrumar o gás, dar o acabamento nessa parede aqui, como eu falei pra vocês. E as tomadinhas, a gente não colocou a caixinha de volta, porque como colocou o piso, ele vem pra frente. Então, se colocar a caixinha, a tomada vai ficar bem lá pra trás. Aí, preciso soltar esse parafusinho, prender ela mais pra frente, pra depois colocar a caixinha. Aí, o Billy vai fazer isso também. E deixa eu guardar esse sabão aqui, colocar mais roupa na máquina, pendurar essa aqui, que é a que o Billy usou pra jogar bola de ontem pra hoje, que ele sua muito, então a roupa fica muito fedida. Aí, repus aqui. Esse que foi o sabão que eu comprei, que tinha o Omo e esse Tixan aqui na padaria, eu peguei esse aqui mesmo. Limpei e voltei minha hortinha pra cá, ó. Aqui tá o varalzinho que eu vou abrir agora pra pendurar essas roupas. Eu também uso bastante esse, vocês sabem. A cestinha com os prendedores. Aqui embaixo eu coloquei os baldes, a vasinha, a vassoura, o sequito. Esses cabides eu uso pra pendurar as roupas aqui. Eu vou tirando lá do guarda-roupa conforme a gente usa. E coloco pra cá. Essa vassoura eu vou terminar de enxaguar ela pra deixar secar e guardar, que a gente trocou do cabo, porque eu só tenho esse cabo daqui e o cabo do rodo. Então eu tirei pra colocar essa vassoura, que ela é mais macia, pra gente usar lá dentro. Enfim, minha mãe queria usar essa aqui mais molinha. E é isso, gente. Ai, olha a vista daqui, como ficou lindo. E eu ainda preciso terminar de organizar essas coisas aqui, que eu só coloquei pra poder forrar o armário, então não vai ficar assim. Aqui vem nosso micro-ondas, aí vem o vidro que vai subir mais ou menos até aqui, agora nesse último detalhe, né, que eu quero pra finalizar aqui a cozinha. E é isso, gente. Ai, vou voltar a cozinhar, vou voltar a ter vida, misericórdia. Gente, olha que coisinha mais linda. Eu sou apaixonada nesse revestimento, olha isso. Ah, e coisas que eu quero fazer antes de finalizar por completo mesmo essa reforma que a gente fez aqui na cozinha. Pintar, né, as paredes aqui onde a gente não pôs revestimento, como eu falei pra vocês. Providenciar um lugar pra colocar o rodo, vassoura. A gente vai trocar nossa vassoura, nosso rodo, que já passou da hora também. Eu até comprei o porta... esses porta-trem desse tipo aqui pra pendurar, tipo, nesse canto, vamos ver. Que aqui tem a caixa de energia, ó, mas não... acho que não vai atrapalhar, porque a gente só abre raríssimas vezes. Então, não sei exatamente onde vai ficar, mas são coisas que a gente ainda vai fazer pra ficar assim, tudo finalizado certinho. E aí, atrás daquela parede também, onde eu mostrei pra vocês. Ai, gente, nossa, tô nem acreditando. Pelo menos a rotina já vai voltar ao normal. E aí, quando tiver tudo finalizado, eu vou falar... ah, essa loucinha... são coisas que a gente mexeu de agora pra tarde. Essas tapoeiras aqui não são minhas, preciso devolver pras donas. É que estavam assim por cima no armário, que eu queria ter devolvido antes de forrar. Mas aí acabou que elas sujaram, então tá aqui pra lavar. O negocinho da minha cafeteira também. Copo, que a gente bebeu água, minha garrafinha d'água também. Enfim, loucinha pra lavar. Mas quando tiver tudo pronto, do jeitinho que eu quero que fica, aí eu vou fazer o tour completo da cozinha pra vocês. E aí vou terminando de ajeitar os outros cômodos da casa, pra depois fazer um tour pelo apartamento que vocês pedem muito. Então vai sair, aguenta aí. Agora eu preciso terminar de aspirar o restante da casa. Minha mãe passou um pano geral lá por dentro, mas eu ainda vou passar mais um aspirador. Amanhã eu quero limpar ele também, que tá precisando. Aqui no sofá eu vou dar uma limpadinha, tava com o plástico, né, mas levantou poeira na hora que a gente tirou. Então vou finalizar a limpeza, já são praticamente 6 horas, e aí quem tá precisando de uma limpeza geral, gente, sou eu. Meu cabelo tá num estado que vocês não estão entendendo, tá duro, tá sujo, misericórdia, eu vou tomar aquele banho, fazer aquela hidratação ou nutrição, nem sei. Mas enfim, gente, ai, eu tô tão apaixonada, e nem tá pronto ainda tem vários detalhes, quero colocar cortina também, enfim, ainda vem várias coisinhas, sabe, pra poder ficar redondinho, fechado. Eu também quero falar pra vocês sobre valores, vocês estão perguntando bastante nos vídeos, né, da reforma, então eu vou fazer tudo certinho pra explicar pra vocês, e aí por fim, um tour geral completo, a hora que ficar assim, perfeito, do jeitinho que eu quero. Pra mim já tá perfeito, não tô nem acreditando que eu vou cozinhar naquela cozinha. Lavei a loucinha que tava aqui na pia, gente, o Billy chegou do trabalho, já ajeitou o gás ali, esse sachê foi que eu comi um salgado, e aí sobrou no jogo fora, né, que a gente usa depois. E aqui em casa eu já coloquei tudo no lugar, ó, e... ah, eu trouxe salgado pro Billy comer também, ele só comeu 12 esfirrinhas.
Que eu peguei ele na padaria pra ele comer na hora que ele chegasse do trabalho. Porque como não anda tendo muita coisa aqui em casa, que eu não fui no mercado, não tem uma bolacha, não tem um nada pra mastigar. Aí eu trouxe esses salgados pra ele, ele só mastigou esses aqui. Aí eu dei um banho, deixa eu acender aqui. Dei um banho nas minhas plantas, levei elas lá pro chuveiro. Ó, tá vendo que tá até meio molhadinho ainda? Aí coloquei de volta aqui no vaso, nesse cesto. E que gostoso que já tá tudo no lugar. Mesmo que a reforma não tá assim 100%, que eu não finalizei da forma que eu gostaria, eu tava comentando lá no Instagram. Que, cara, como vai ser bom voltar pra minha rotina, gente. Porque faz assim, praticamente desde que trocou a pia, eu não ando tendo rotina. Porque tirou o armário, que tinha o armarinho anterior. E aí começou a sujeira, porque trocou a pia. E depois a gente viajou, aí chegou de viagem, já emendou nessa reforma em bastante sujeira. Eu tô sentindo falta de... Ah, deixa eu falar pra vocês sobre esse relógio aqui. Que vocês sempre perguntam de onde é, ó. É da Imaginário, mas ele é muito antigo. E ficava uma florzinha aqui. Não sei se vocês vão lembrar. Era um papel de presente que, na verdade, isso aqui você pode colocar foto, você pode colocar o que você quiser, tá vendo? Ó, você abre aqui, coloca o que você quiser e fecha. Aí... Como a gente jogou água, entrou água por dentro, molhou o papelzinho que tinha aqui. Teve um até que saiu. Tá aqui em cima, depois eu vou colar ele, colocar fita. E ele é da Imaginário, então depois a gente vai colocar algum fundo aqui. Eu tenho um restante desse papel de parede, a gente tá querendo recortar e colocar nele. Acho que vai ficar legal, o que vocês acham? Mas o que eu tava dizendo sobre a rotina é assim. Eu sabia que a reforma ia ter fim, eu tava até comentando lá no Instagram. Eu sabia que ia sujar, coloquei o plástico. É que eu ia poder colocar as coisas no lugar com calma, que ia valer a pena. Porque, gente, sério, eu tô apaixonada, eu não consigo parar de vir aqui na cozinha e ficar olhando. Só que faz tempo que eu tô sem rotina. Faz tempo que eu não vou no mercado direito, que eu não cozinho em casa direito. E isso cansa a gente, sabe? Ficar comendo comida da rua ou ficar pra cá e pra lá, bastante sujeira o tempo inteiro. Então é muito bom poder estar de volta na rotina. Nossa, gente, sério, de verdade. E amanhã eu quero ir no mercado, quero colocar um feijão de molho, sabe? Quero voltar a ter minha vida de volta. E é isso, tô com saudade já. Nossa, gente, sério. Agora eu vou cuidar de mim, né? Minha unha tá horrorosa, já marquei pra poder arrumar, tirar essa parte aqui do alongamento. E vou lavar meu cabelo agora, como eu disse pra vocês, fazer uma hidratação, hidratar meus calcanhares. Nossa, só pela graça, minha mão tá seca, chega a tá dura. Banho tomado, ai que delícia. Tá de cabelo limpo, lavado, seco. Agora eu tô aqui esperando o Billy chegar, que ele foi ali buscar um japonês pra gente comer. Nossa despedida de comidas assim, de rua, porque eu tô morrendo de saudade da minha comidinha feita em casa, mas não vou mexer com cozinha hoje não, gente. Primeiro porque eu preciso fazer compra e segundo porque eu tô muito cansada. Meus pés, gente, parece que eu tô dois pregos assim, em cada calcanhar. Não, um prego em cada calcanhar, não vou exagerar também. Aí tô aqui, esperando ele voltar. A hora que ele chegar eu mostro pra vocês que eu peguei uma promoção num japonês que tem aqui perto de casa. Um temaki de qualquer sabor e 12 hot rolls saía R$25. Aí eu peguei dois temakis e um conjunto só de hot rolls. Aí saiu um pouquinho mais em conta. Ainda tem um refri aqui em casa. E essa vai ser a nossa despedida com o japonês. Aí voltaremos pra nossa rotina. Chegou bem leve, ó, os dois temakis de salmão batido e os hots. Aí peguei pratinhos pra nós. Eles mandam bastante tare. Ó, chegou a encher a boca d'água, gente. Eu amo. Aí tem refri aqui, como eu falei pra vocês. E bora comer assistindo Vis-a-Vis. Saiu a quarta temporada, ó. Então, saiu ontem. Aí a gente vai começar hoje. Sexta de manhã por aqui, tô indo embora, gente. Vim me despedir porque eu vou editar esse vídeo, deixar ele prontinho pra postar pra vocês. E daqui pra frente vai ser, como eu comentei no vlog. Então muito obrigada por ter assistido, por estar acompanhando. Se você ainda não se inscreveu, o botãozinho de se inscrever fica aqui embaixo. É coisa simples, rápida, um segundinho, você vai lá, clica, pronto, tá inscrito. Se você quiser também me seguir lá no Instagram, o link tá aqui na descrição do vídeo. E é isso, muito obrigada pela companhia. Um beijo pra vocês e até a próxima. Tchau.